Estamos aqui, né, com o jogo da Roville. Angry Beats Friends. Angry Beats aqui todo estranhaço. Música épica. É uma das melhores músicas do mundo. Eu amei essa música. Minha opinião, é uma das melhores músicas. Torre dos Fortes. Que é isso? Eu já dei umas jogadas aqui, né? Só passei umas 10 fases. Não tem problema. Jogar aqui, jogar, né? Ficar quem jogar, né? E vou matar os porcos tudo. Tudo. Eu participei desse torneio tudo. Meu Deus. Do nada eu ganhei um monte de prêmio aqui de Power Cubs. Eu já gastei todos os meus Power Cubs de Lauleila e Lauleila. Não quero jogar assim não. Vamos aqui, né? Então, uma partida. Meu Deus, tô um minuto enrolando aqui. Esse negócio nossa, a música tava muito boa. Para de mandar mensagem, tá vendo que eu tô gravando vídeo agribido aqui? Aí eu jogo farinha aqui, não tá assim, tá farinha, mas não é farinha. Toma! Meu Deus, não acredito que eu vou perder. E é por isso que eu uso meus paraquedas. Porcaria, eu errei. Eu vou ter que iniciar aqui a fase, né? Porque assim. Farinha. Nossa, querência ali, ó. Espum. Tem fim de nível. Leila. E meu Deus, para de mandar mensagem. Tá bom, deixa eu Tá bom. Vamos lá, né? Continuar aqui. Meu Deus, o áudio tá muito alto. E vamos aqui. Tudo que eu vou problemas aqui com meu amigo. E também, se vocês quiserem, eu posso fazer o vídeo de Angry Beats 2. Isso mesmo que vocês escutaram, Angry Beats 2. Cai certinho, velho. Certinho. Na hora... Eu não vou nem falar que dá pra atravessar ali que eu não sabia. E Leila tomou-lhe. Vamos lá com o interesse mais fraco do jogo. Essa é muito fraca, não consigo nem quebrar madeira. Se eu quiser ele de novo, mentira. Não me chamo por estar usando o projeto estudando, não é mesmo pro jogo. Só tô fazendo o mesmo vídeo pra postar no YouTube. Não ligo pra cá, não ligo pra nada. A única coisa que eu quero é postar vídeo no YouTube e me divertir. E eu só quero o like de vocês. Se não quiserem dar o like, tudo bem. Não sei quem iniciar a fase. Meu Deus, como é que eu faço pra passar essa fase? Agora que eu vim perceber. Peraí, será que... deu. Ah, não. Deu. Boa. Ah, não, mentira, que ainda tem. E morreu. Poxa. Aquele porquinho tava escondido bem ali. Porquinho, sua das mulas. Tem um botão ali, eu não penso nisso.
Meu Deus, não preciso. Já até apareceu propaganda de Agribites 2. Eu tenho que mirar bem certinho. Que já tá uma ideia. Certinho, que é no lugar que eu queria. Não certinho, que é no lugar que eu não queria. Ah, não, mentira mais rápido. Era maleca. Mãe, céu, pão e morreu. Mancha barreira. Lembrando, gente, eu tenho um amigo aqui chamado João Gabriel. Ele é um youtuber muito bom. Tem bastante visualização enquanto eu tô aqui no fundo do vácuo, não sei porquê. E deixa nos comentários no próximo jogo ou desafio pra eu fazer no Brawl Stars lá. Qualquer coisa nos comentários, não me xingar. Deixa nos comentários um desafio para eu fazer. Eu faço em vídeo. E vamos lá. Próxima fase aqui. Então, galera, vamos lá, né? Muito. Tô devendo muito de pra vocês. Fazer esse negócio aqui até 11 minutos, porque sim. Fazer só vídeo longo. Você deve estar pensando, por que você não faz vídeo de mais minutos? Porque eu tenho que pegar um código de 6 dígitos, se não me engano. Acho que é isso. Mas aí, quando eu vou lá ver onde o código de 6 dígitos, o YouTube não mandou nada. Aí me trola. Não dá não, YouTube. Quando é que vai mandar meu código? Tô esperando, ó, 6 dias. Eu acho que foi o suficiente. Não destruir muitas coisas, mas eu destruí coisas. Leila, tô com uma preguiça. Preguiça. Sinceramente, eu vou falar que essa fase é difícil porque sim. É tudo madeira. E quando tem madeira por perto, porque tem coisa ruim por perto. Mano, só tô acertando meus passarinhos ali. Meus passarinhos ali. Não foi certinho, passarinho. Ah, mano, eu pensando que ia... que explodiu. Ah, mano, vou ter que reiniciar a fase. Vamos lá, explodir bem aqui. Tomou. Mano, não gastei nem passar a destruição que eu fiz. Meu Deus. Foi sem que. Só foi eu falar, mano. Agora eu jogo aqui. Ah, mano, eu tava tentando acertar ali. Isso tá muito difícil. Tá difícil. Ah, mano. Passarinho tem que ser tudo. Meu Deus. Que porco, filha do Majasmanta, velho. Olha onde ele ficou ali penduradinho. Não tem muito tempo. Mãe, céu, pão e morreu. Mãe, céu, pão. Mãe, céu, pão e morreu. Sorte que não acertou a mola.
hora errada, meu Deus. Meu Deus, foi na hora muito errada, a hora errada. E clica. Manchou pão e morreu. Pão, mas seu pão e morreu. E por que tiraram Angry Birds 1 da Play Store? Por que tiraram Angry Birds 1 da Play Store? Não, hora errada. Meu Deus. Tentadinho. Acertei. Agora tô com raiva desses filhos de uma jasmintas. Nunca foram calavantes, é um animal que misturei. Viu, tu tá ouvindo aí, ó? Jasmanta é uma anta. É uma anta, eu esqueci o nome do outro animal, uma anta. E jasmanta. É uma anta e um jumento, aí fica jasmanta. Censura, né, YouTube? Então, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. E se inscreva no canal do meu primo, do meu melhor amigo ali. O nome é Fátima Braga, não sei o nome dele. E tchau, sons. Raboli had to fly. Raboli had